Play Elton, chegando com mais um clássico nostálgico para a sessão nostalgia. Bom, e é isso, estou trazendo aqui um jogo que muitos comentam nos tempos de Mega Drive, foi um dos grandes clássicos, ou até tipo aquele jogo que todo fã de quem jogou Mega devia jogar. DuckTales. Que foi remasterizado, sim. DuckTales também eu penso trazer em breve pro canal. Bom, e é isso. Estou trazendo aqui o tão desejado na época e bem divertido Castle of Illusion. E espero aqui então que vocês se divirtam. Então é isso. Vamos começar esta bodega. Papo vai, papo vem. Vazando. Beleza. Vamos nessa. Vale like, vale favorito, vale inscrição. Vamos relembrar mais um. Jogo fodástico e nostálgico dos bons tempos de 16 bits. Vamos nessa, galera. Vamos lá, né? Eu joguei só um pouco, só para pegar um pouco dos comandos, né? Eu não joguei ele nos tempos de Mega. Beleza. Vamos lá. Ah, tá, é a mesma pegada do DuckTales, velho. É a mesma pegada. Tem que saltar segurando pra baixo pra dar o golpe. Beleza. Tama. Tama. Se vocês quiserem também, eu trago o DuckTales do Mega Drive também, né? E claro, tento trazer o DuckTales do. É, remasterizado. Eu comprei ele no Steam. Estou meio ocupado, né? Você sabe, né? Não tô tendo muito tempo para jogar. Também tô ocupado com outro jogo que tem lá. Tô meio viciado naquela porra. Quem sabe se eu trago ele pro canal. Se chama Reseter. É um jogo meio bobinho, mas até que é interessante. Tem a ver com relance de compra de itens. Pechinchar itens, coisas do tipo. Pera aí, deixa eu tentar pegar aquilo ali. Puta! Toma! Vamos lá. Salta. Opa, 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 opa! Haha, errou! Beleza, terminamos! Foi rápido até, hein? Beleza, agora vamos ver, né, como é que funfa essa bodega. Epa, já temos novidades aqui. Vamos avançar suave na nave aqui. Uma pequena Spider bonitinha, mas não deixa de negar que é um inimigo. Subir aqui. Opa. Ô, filha da... Tem que ficar atento com essas folhas, velho, porque algumas vão se mexer. Ai, filha da mãe. Ai, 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 ai. Filha da mãe, peraí, peraí.
Aí vai, vai. Beleza. Ah, não! Caí. Droga. Calma, calma. Beleza. Ih, suave, vamos. Vamos, Elton. Você é old school. Jogou muitos 16-bits, jogou muito Super Nintendo, jogou muito Mega Drive também. Por fora, claro. Pera aí. Errei. Droga! Ai, cara. Oh, fuck. Ah, tem que pegar, tem que pegar, tem que pegar. Beleza. Uma reesperança. Oh, droga. Cagada, velho. Peguei o inimigo. Peraí, peraí. Solta aqui. Pera. Deixa a danadinha cair. Beleza. Tirei a lazarenta do caminho. Oh. Oh, porcaria. Peraí, peraí. Oh, tô confundido com... Na cagada, velho. Peraí, peraí. Tomar cuidado. Pera aí, eu vou tentar um saltinho. Beleza. Opa, opa. Bom. Muito bem. Ah, oh, ganância lasqueira. Deixa quieto, não vou pegar aquilo ali não, né? Uf. Ai, ai, tô quase no final, tô quase no final. Peraí. Ah, beleza, eu não tenho itens. Ah, eu caí em cima da folha, não no inimigo. Ah, esses jogos dessa época era desafiador porque não tinha essa história de checkpoint, o cara 4 não, filho. Achei que se tu morrer, tu tinha que voltar lá da PQP pra começar tudo de novo. Beleza, vamos lá. Gacha. Oh, piroshka. Ah, não, caí de novo. Acho que eu nem lembro se esse jogo tem... Nem sei se pra começar eu tenho que querer inventar coisa aqui. Eu nunca joguei. Eu acho que tem que continuar, cara. Vamos torcer que tenha, né? Senão vai acabar mais cedo esse gameplay. Vamos. Oh, Spider Piroshkinta. Opa. Ah, agora que eu vi também, as maçãs sumiram. Ô, filha da... Toma. Vou morrer, cara. Do jeito que a coisa tá andando. Toma. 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 Cara, eu não vou ali, velho. Cara, desde esses tempos já tinha essa birosca. Opa. Aí, peraí, peraí, peraí. Pera, pera, eu tô. Concentre-se, peraí. Vai pra essa folha. Tenho medo de saltar e me lascar, velho. Essa aqui é a verdade, peraí. Ah! Olha só! O efeito. Respawn, velho, clássico de Mega. Ah, tem. Peraí, tem? Acabou? Peraí, peraí. Ah, tem continue. Pelo menos, né? Vamos de novo, rapidinho. Vamos lá. Essas folhas que se mexem... atrapalharam um pouco. Peraí, peraí. Suave. Beleza. Ah, não! Olha, cara! Que... que entrega, velho! Oh, meu... Oh, my God! Beleza, beleza. Lembre-se, a folha vai se mexer, porra. Não esquece. Beleza. Aí, essa aí. Beleza, calma, calma. Toma, lazarenta. Você só tem de bonitinha e bem birosquinha.
Olha que ganância da porra. Ó, o item tá ali. Aí você imagina. Beleza, pode ser que tenha alguma plataforma ali embaixo, né? Mas vai, e se não tem? Beleza, a questão é como subir aqui? Peraí. Vou tentar saltar daqui. Por favor, tomara que eu não morra. Aí, ufa! O que eu já vi de jogo inventando em rata de em salto, coisa do tipo. Opa, o tempo tá feio. Ih, vai complicar, velho. Vai. Opa! Aí, beleza. Vai. Vou tentar pegar aquelas ali, né? Ah, legal. Vaza. Ah, é, tu é um fantasma, né? Você não... Será que isso não... Ah. Eu achei que eu ia ser atingido, mas... Fuck. Droga. Agora vai embora, vai. Vai embora. Double kill. Vamos. É, mas aquela história de ganância também cai aqui, né? Vai que tem algum item bom, mas vai que não tem. Olha lá, olha ali em cima. Olha o brinde ali em cima. Era se eu estivesse seguindo aquele caminho. Olha só, cara. Oh, acho que agora vai embora, né? Vai fazer o quê? E tem uma plaquinha dizendo que não é pra ali. Então só pode ser aqui. Aí, pera. Beleza, double kill. Não, não foi double. Acabou aqui, né? Opa, vem um puto ali. Olha só! Aqui também tem esses segredinhos. É, mas... E agora, o que eu tenho que fazer? Boa pergunta. Então, tudo que leva a crer passa usando esses danados aqui. Um salto normal, será que basta? Não basta. Acho que tem que usar o macete. Atingir e saltar imediatamente. Exatamente. Meu filho, eu sou o Disco, velho. Tem que lembrar desses macetes, né? É, eles funcionam tipo uma cama elástica. Mas tem que ser no time certinho. Vamos lá. Beleza. Bateu. Que é isso? Ah, beleza. Bem-vindo. Nossa, agora se eu posso me trancar. Vamos ver o que tem aqui, né? Faz falta um comando de correr, né? Acho que aqui não tem, né? Não tem. Ei, caminho louco, brisado, hein? Eu fiz uma cagada épica ali. Beleza. Ela tem que fazer isso. Vai. Beleza. Peraí, tem mais um. Não, dois putos passando. E é isso aí! Ah, chefão, beleza! Pra terminar bonito esse vídeo, vamos lá! Ah, não, tô errando os comandos, droga! Até agora, você tá previsível, filho! Vamos lá. É, mas... Ah! Droga! Vai. Vamos fazer bonito. Vamos terminar bonito esse gameplay. Toma. Tem que tomar cuidado com esse troll das nozes que ele vai bater pra derrubar. Peraí. Vamos ver. Ah, olha, cara. Ah, não! Fui trollado.
Peraí. Beleza. É, eu posso atirar nele também, né? Opa. Toma, espera esse puto. Beleza. Oh, puto, cai no chão, por favor. Aê! É nóis! Obrigado, e é isso, galera. Vamos finalizar este gameplay. Espero que vocês tenham gostado de relembrar esse clássico. E claro, da minha parte, conhecê-lo, né? É até que legalzinho, cara. Agora entendo porque o Rodrigo Piolog ficou tanto falando desse jogo. Até que é legalzinho. Imagina a versão remasterizada disso aqui. Bom, é isso. Se gostaram desse gameplay, não deixe de dar aquela força dando seu like e adicionando esse vídeo aos favoritos. Hã? Sabia, né? Tava muito fácil a porta não abrir. Gostou e não é inscrito? Sim. Inscreva no canal e vamos continuar a conhecer esses clássicos que marcaram a nossa infância gamer. E claro, vocês podem me recomendar alguns jogos que, nossa, que podem ter marcado a infância de alguém, né? Vamos lá, siga minha página no Twitter, curta minha página no Face, vários recados clássicos, dê uma força para os parceiros e diga o que preciso melhorar nesta bodeguinha. Deixe seu feedback nos comentários. Bom, e é isso. Por hora, nos vemos em um próximo vídeo e um próximo jogo. E, claro, até lá. Chaos Control!